E aí, galera, começando mais um vídeo para vocês saber Superman Returns. Ele tem que ativar o modo 2 e o modo 6 aqui, beleza? Vamos lá, não esqueçam de ativar os modos, senão a bagaça não vai. Então tá filé. Deixa eu ver aqui. Da hora, mano, que eu sempre quis jogar esse jogo. Até falei nos 10 melhores do mês, quando a gente conseguiu rodar ele. Da hora demais. Olha lá, olha lá. É, tem que pegar, né, rapaz? Se não pegar, a gente dá um tapa na cabeça. Olha lá, pega, rapaz. É tão legal quando um jogo que você nunca conseguiu rodar e roda, né? Pelo menos pra mim é muito gratificante. Da hora. Da hora, da hora. Relógio da hora. E tem aquele outro, né? Rapaz, aquele outro lá é da hora também. Caramba, ficou de ver mexer lá, não sei o quê. É vide, né? Nossa, esses vídeos aí. Mas eu tô ligado que ele sabe. Massa. Vamos lá. Ixi, sai daí, relógio. Porque ficou assim. Não sei porque ficou assim. Tava tudo certo. Na TV tava certo. Só que tem que apertar uma configuração, né? My son, you do not remember me. I am your Kryptonian father, Jor-El. Ué. When you arrive Beleza, on vamos lá, planet Earth, agora. you will find yourself Ó. possessing tremendous abilities. Vixe. I will help you to learn to use your abilities. Ué. On Earth, you Ué, have the tá de brincadeira? ability Tá no Matrix. Ah, tá. O triângulo voa, olha lá, tá vendo? Voa ali. Eita! Que Superman arretado. É tipo o GTA do Superman. Não, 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 não. E quem tiver o GTA do Superman aí, me manda agora. Achei até umas. Não funus. Não funus. Ixi, tá vindo os meteoros de Pegasus. Aí quebra a firma. Vamos lá. Vixe, Mari. Vixe. Olha lá, olha lá. Voa lá, bicho. Voa lá. Tem que ir lá, vamos lá. Use care, for you are far more durable than the world in Da which hora. you live. Tem que ir lá no cometa. Locking your concentration on a É target has tutorial, made mano. you Não gosto de reckless. tutorial. Por isso você não aprende a jogar, Joe. Meio estranho pra controlar, tá ligado? Vou voar de novo. Vamos ver. L2. Ah, agora vai, quer ver? Olha lá, olha lá, olha lá, olha lá. Eita, não foi. Ah, tá. Bolinha. Ah, R2. Ah, faz comigo não, irmão. Pronto, galera, coloquei aquele controle antigo que não tem start e tá tudo ruim. Mas funciona o R2, isso que é válido, né? Isso que é válido.
Ah, tá, beleza. Superman, this is Professor Hamilton. Opa, você If you quer can hear me, usar o we need your help. bolinho? Professor Hamilton sounds worried. I should get there fast. Que ângulo, pô? Vixe. The force of your breath can extinguish mighty fires. Tá. Tá. Tem que vir aqui, ó. Olha lá, ó. Ah, não, tá lá, ó lá, ó lá. Ué. Tá de cilada? Aqui, ó. Ah, tá. Beleza. Olha lá, viu? Apagou um fogo. Que é ruim de controlar ainda. O controle tá ruim isso aqui. Mas legal, né? Vamos lá. Como é que corre aqui? Massa. Vixe. Ah, tem que congelar. Bacana, bacana. Olha lá. Agora que caem os cometas, será? Será, bicho? Tá caindo cometa? Ixi, derrubou ali, mano. Pegar ali, será que dá pra pegar? Ué, tá doidão, você viu? Ah, tá, agora sim, ó. Olha lá, olha lá. Ué. Nossa. Doideira, galera. Aí, um a menos. Falta mais milhões ali. Vamos lá, será, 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 será? Toma. Não aguenta não, pô. Nossa. Vixe, vixe. Rapaz. Segura aí. Segura aí. Deu tempo. Olha lá, corre lá, corre lá, corre lá, tião. Nossa, não para de vir, galera. Não para. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Toma. Vixe, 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 vixe. Deu tempo, deu tempo. Foi, foi, foi. Não, não deu tempo, não deu tempo, não deu tempo, não. Eu não vou conseguir, não, galera. Eu consegui passar isso aqui só uma vez, mano. Nem sei se estou fazendo certo, nem lembro, faz tanto tempo. Por aí. Aí. Um a menos.
Ixi, tá, não para de cair. Segura lá, segura lá. Tempo não. Será, galera? Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Ixi, então é isso aí, galera. Esse foi o vídeo de hoje aí. Superman cilada. Mas é da hora, pô. Só saber jogar certinho, né? Beleza? É nóis, abraço.